Aqui eu quero selecionar as pastas para apagar elas. Então eu quero selecionar várias pastas ao mesmo tempo e selecionar a opção deletar. Se você perceber, ao selecionar cada pasta, ela fica marcada com um azulzinho ao redor. Só que ela desmarca, ó. Aí eu clico, ela não permanece, ó. Ó, aí eu seleciono alguns arquivos. Olha, não permite. Olha, aqui ela já marcou, desmarcou. Então, o certo é selecionar os arquivos, as pastas, que nem o S2. O S2 pelo menos ele deixa fazer isso. Ó. Eu quero selecionar as pastas, ele não deixa selecionar elas. Isso aqui é uma falha que está na. É um bug que está no S3. Ó, ele não deixa selecionar. E se eu selecionar rápido, ó, aqui eu consegui selecionar 4, ó, já desmarcou. Também não deu. Ele não deixa. Isso é realmente algo frustrante, porque se você quer apagar os arquivos, não, vários arquivos ao mesmo tempo ele não deixa. Tenho esse aparelho faz um dia. Olha, não permite. Opa, aqui ó. Ó, ele marca e depois ele se desmarca sozinho. Ó. Se eu mesmo conseguir marcar dois, eu mostro que eu consigo dar pra como que funciona pra apagar. Ó. Não. Tem dois arquivos, ó. Você desmarcou. Se você observar em cima, dá a opção da lixeira, né? Pra apagar, mas ó, ela não deixa. Vai um certo tempo ele para, ó. A versão dele é essa aqui, ó. Então é isso.